Pense nas profissões da enfermagem. É bem provável que venha à sua cabeça uma pessoa vestida de branco, sempre pronta a ajudar. Quando o assunto é saúde, a enfermagem é uma área que está presente em todas as fases da nossa vida. Cuidando do bebê ao vovô, auxiliando em cirurgias complexas e altamente tecnológicas, nas campanhas de saúde aos programas de reabilitação. Responsável pelo setor de enfermagem do Hospital Gênesis, Eledir explica a escolha pela profissão que exerce há 15 anos. A enfermagem, ela nasceu na minha vida há muito tempo. Esses 15 anos como enfermeira, ela tem toda uma história antes desse processo. Trabalhei muito tempo como técnica de enfermagem, que isso me deu muita bagagem para hoje atuar como enfermeira, porque a gente conhece o outro lado da história, não só o de coordenar, de estar delegando funções, mas o de estar presente ao lado do paciente no dia a dia de como técnica. E isso me deu uma bagagem muito grande, fortalece a minha forma de trabalhar com as próprias técnicas, porque eu sei como é que é a vivência do outro lado. E o ser enfermeira, eu acho que vai muito além só da parte da ciência. A enfermagem é uma ciência, ela é reconhecida pelo nosso próprio Corém, que hoje trabalha conosco, mas ela é a arte de cuidar. E pessoas especiais, realmente, que trabalham com o coração, com aquela sensação que estão cuidando, como se fosse alguém da família, uma pessoa muito próxima. Essa é a forma real que hoje nós esperamos técnicos, auxiliares e também enfermeiros. Quem trabalha com enfermagem deve estar atento ao princípio da ética e também desenvolver atitudes profissionais essenciais, como o cuidado humanizado e a prevenção. Se você está interessado em atuar nesse mercado, saiba que as funções e responsabilidades dessa carreira dependem de alguns fatores, como a formação e o local de trabalho, como explica a coordenadora do curso de enfermagem de um dos maiores centros universitários do estado. Bom, primeiro a gente tem uma formação acadêmica presencial, que é extremamente importante, e existe um debate sobre as formações EAD na graduação na área da saúde. Então, a formação presencial é de extrema importância. E nós temos também um amplo contexto dentro da graduação, onde a gente consegue trabalhar o aluno tanto na questão de atenção terciária, que são os hospitais, e principalmente a atenção primária, que são as unidades básicas de saúde, onde o aluno consegue trabalhar muito a prevenção em saúde, então um enfermeiro que vai prevenir doenças, e a gente trabalha muito a educação em saúde. Então, como que o enfermeiro pode trabalhar nessas situações, nos bairros, dentro dos hospitais, de clínicas, enfim, onde que ele consegue trabalhar prevenindo para que a gente consiga colocar isso para a população. Rafaela lembra ainda o que deve ter destaque na estrutura curricular do curso de enfermagem, devendo ter total atenção por parte do estudante. A gente bate muito na tecla da questão ética, na questão de empatia, colocar-se no lugar do outro, que é muito importante ter um conhecimento teórico, de ter um conhecimento científico, de entender, de saber a prática, de fazer uma técnica, é extremamente importante. Porém, não adianta eu saber tudo isso e eu não agir de uma forma ética, eu não tratar bem esse paciente, humanizado, de uma forma humanizada. Então, a gente precisa colocar isso para o aluno, que isso faz parte da profissão. A gente fala que é até engraçado, às vezes, a gente falar de humanização para o ser humano. Mas a gente precisa falar, e a gente fala isso sempre durante os 4 anos de formação, A gente fala assim, olha, como é importante você saber o que o outro está passando. A gente nunca vai ter esse sentimento do outro, mas colocar como importante toda aquela situação para a gente tentar resolver de uma forma menos dolorida, tanto para o profissional quanto para o paciente. Uma paixão desde a infância. É assim que Fabiana Borges, estudante do terceiro período de enfermagem, descreve a escolha pela profissão. A enfermagem, para mim, desde o começo eu senti que era o curso adequado que eu queria. Então, a enfermagem, no começo, quando eu era criança, não era exatamente o que eu procurava. Mas eu fui entendendo que o meu conceito de vida é amor, é cuidado. Então, eu acabei procurando algo que me relacionasse com isso. A enfermagem foi o curso perfeito.
Eu espero que daqui a 20 anos eu cresça, que eu possa estar incentivando outras pessoas, assim como me incentivaram, porque a enfermagem é amor, é cuidado, e é isso que eu acredito que todos deveriam ter na sua essência. No próximo bloco, você confere a importância da presença do enfermeiro no centro cirúrgico. É rapidinho, a gente volta em instantes.